Circular, comercializar, fortalecer, inovar, conectar. Verbos para caracterizar a dimensão da economia criativa não faltam. Nesse episódio, vamos focar na produção cultural como valor material, imaterial e econômico. Nosso programa busca difundir os conceitos norteadores do Distrito Criativo Centro Gari. Hoje, aqui no espaço do Empório Belga, está a produtora cultural, atual secretária de Cultura de Santa Maria e integrante do Comitê de Economia Criativa do Distrito Criativo Centro-Gare, Rose Carneiro. Muito obrigada, Rose, por estar aqui com a gente para compartilhar e apresentar um pouco das metas e resultados desse eixo. Eu que agradeço. Rose, para a gente começar... É, a criatividade denomina o nome desse território, né? assim como em outros lugares do mundo alguns que vocês até é, já conheceram né? e alguns integrantes do distrito já viajaram para alguns lugares é, o que que o distrito Centro Gari busca Quando a gente começou todo esse movimento e esse movimento ele já é já tem um tempo né, de caminhada uh, buscamos reconhecer um espaço porque quando a gente fala em distrito criativo, e, e se começou pelo distrito Centro Gare, então aqui que pega toda essa parte do centro histórico da cidade, que, que, que já tem uma memória, as coisas já aconteciam nesse espaço, ou seja, a gente já, já se tinha uh, muita coisa acontecendo nesse espaço. O que, que o distrito vem fazer? Ele vem reconhecer o que já acontece, e vem ajudar a desenvolver esse espaço por meio da economia criativa, uh, reconhecer esses criativos que já estão aqui, de que forma se pode potencializar o que já existe, uh, o que, que tem aqui em termos de patrimônio, de história e de memória que também faz parte dessa criatividade. Então, esse, esse é o distrito criativo que nós buscamos, né? reconhecer a cidade a partir da sua história da sua memória e das suas pessoas das pessoas que fazem esse espaço e por conhecer já outros exemplos o é, que, que, que se pode falar daqui é diferente há lugares iguais é, é diferente é diferente porque a cultura é diferente as pessoas são diferentes né então a forma como se trabalha a economia criativa é diferente de um lugar para o outro, de uma cidade para outra, e às vezes dentro da mesma cidade. Mas conhecendo outros espaços criativos, uh, tem muitas diferenças, muitas diferenças culturais, a forma de gestão, uh, da forma como começou essa história, uh, enfim, tem n diferenças dentro de todos eles buscando um resultado, né? A gente vê que que todos eles buscando na questão criativa, um diferencial. Todos. Todos buscando a, o fortalecimento da cultura e da criatividade como um fator de desenvolvimento econômico. Todos eles. Mas de diferentes formas. Então a gente poderia pensar que um, um território ele impõe um modo de gerenciamento de modelo de negócio, ou dá para se pegar outros modelos e aplicar em diferentes um em diferentes territórios? Eu, eu, eu diria que, ela é, que é muito bom a gente conhecer outros, outros exemplos, outros modelos, ou, né, outros casos de territórios criativos. E, mas sempre o nosso vai ter aquele, aquela singularidade. Que tem a ver com as pessoas que estão ali, com, com o próprio envolvimento ou não dos governos, enfim, do poder público e das pessoas que moram naquele território. Então, eu acho que é, que é válido tu buscar outros modelos, mas eles servem de balizamento para ti, ver o que, que dá certo e o que, que não dá certo no teu modelo. Sim, e pensando assim na né, dimensão da economia criativa, quais são as ações e projetos que estão sendo realizados at atualmente? Uh, no, no eixo da economia criativa, o distrito ele tem movimentado bastante, né? Na verdade, coisas que já aconteciam, como um Bric da Vila Belga, uh, como outras ações que, que se busca desenvolver no território, vindo das instituições de ensino também, procurando valorizar aquele patrimônio que já está ali fazer com que as pessoas olhem para aquele território de uma forma diferente e buscando capacitar as pessoas que estão trabalhando na economia criativa, uh, porque muitas vezes as pessoas empreendem pela economia criativa pela necessidade. Uhum. Então, porque o que é a economia criativa? Né? É a, é, são todas aquelas áreas que se usa a criatividade com valor de negócio, uh, para empreender para buscar resultado financeiro começa assim né então o, o distrito aqui ele não é diferente de outros lugares nesse sentido e a gente tem buscado dentro do, do, do eixo e dos mapeamentos das conversas de todo de tudo que se vai conhecendo também do território uh, desenvolver as pessoas capacitar as pessoas melhorar uh, os empreendedores porque é um empreendimento que ele tem uma facilidade, digamos assim, de, de resistir a crises econômicas, por exemplo, né? mas ele também tem muita informalidade, ele tem muito o trabalho de, como é que eu vou dizer, das pessoas empreender porque elas precisam, então não tem por conhecimento. Então, esse, essa geração de conhecimento também é importante. Né? Nós. nós transversalizar buscar as instituições de ensino que estão super envolvidas uh, na governança do distrito e informar e capacitar essas pessoas para melhorar esses empreendimentos e, e dar mais resultado. Eu acho que esse resultado também ele, ele, ele reflete no espaço, no espaço urbano, porque é um espaço nós estamos no centro histórico, ele é um espaço urbano importante, e ele acaba sendo um, um fator também de pertencimento das pessoas, de poder se enxergar. Então acho que. E nós estamos no início do caminho, né? Sim. E é, como é que se está. Então as ações estão bastante voltadas no momento para cursos, capacitação. Os eventos que acontecem, a gente já uhum. tem um BRIC da Vila Belga que acontece aqui, que é um movimento orgânico que, que antecede. O, o, o distrito, por isso que eu digo que o distrito a gente reconhece o espaço e não, fa, não forma aquele espaço, né? mas a gente qualifica e, e potencializa. Eh, os, as capacitações que elas são importantes, buscar para entender quais são as necessidades, acho que isso, uhum. isso também é bastante importante. E aí vocês importante. mapeiam também muito do que as pessoas sentem necessidade. E, do que as pessoas sentem necessidade. Uhum. Né? E isso também vem da questão do local, né? que outros comitês tratam também, mas os comitês eles também se, né, se Sim, integram, precisa andar enfim, juntos, né? precisam andar juntos. Então, uhum. quando eu falo de patrimônio, como é que estão tá, uh, os nossos prédios, como é que a gente está tratando do, da nosso, do nosso patrimônio arquitetônico, uh, dos passeios, enfim, da, da, da área urbana. Que ali está. E dentro da economia criativa né, do, desse comitê, o que, que vocês têm, têm planejado para o futuro? Sempre buscando, tá? De olho no território, naquilo que está acontecendo e no que precisa acontecer. Mas é um comitê que ele é muito, hum, hum, como é que eu vou dizer? Ele talvez tenha mais facilidade do que os outros, né? Porque a gente está trabalhando com algo que acontece... Que envolve outras, as pessoas, mas as pessoas estão integradas nesse sentido e todo mundo que está dentro desse comitê uh, entende essa importância. Então, tem projetos dos, da, das universidades que acontecem aqui e vão se balizando pelas pesquisas, pela, pelos levantamentos, e aí a gente vai trabalhando em cima dessas necessidades e do que a gente planeja para desenvolver aquele território, para buscar aquela identidade. Uh, para desenvolver a economia cri criativa enquanto identidade, né? E é nesse sentido que se trabalha no comitê. Sim, muito importante, né? Porque eu acho que uma das questões centrais para mover qualquer sociedade é ter esse fortalecimento de identidade, né? Do pertencimento, né? Da gente entender que aquilo ali faz parte da cidade mais do que um bairro, mais do que um espaço da cidade, mas que toda cidade tem que se enxergar naquela história, né? Tem que né? se apropriar, né? Tem que se apropriar. É, o que, que é o Lab Criativo e como é que ele é, contribui é, para fortalecer o, o distrito? É, o Lab Criativo ele nasce justamente na esteira das, dos levantamentos do comitê, né? Das, dos objetivos do comitê. E aí ele vem para potencializar, capacitar e potencializar toda essa veia criativa que a gente já tem. Santa Maria é, é uma cidade uh, que tem uma efervescência cultural muito grande, uma efervescência criativa. Então, se a gente começa a fazer um levantamento, e a gente estava conversando antes, não temos um, um mapeamento o que a gente possa se basear assim, de números, né? ainda não temos isso, mas a gente imagina que. Então, nós temos um, uma classe cultural, um segmento cultural muito forte em, uh, em qualquer área. Uh, no audiovisual, na música, nas artes plásticas, nas artes cênicas, na dança, enfim, em todos os setores a gente tem. Então a gente cria o lab criativo para justamente ser tipo um, um, um espaço de compartilhamento das ideias, das experiências, para conectar é uma palavra que tu falou no início para fazer conexões, conexões prováveis e improváveis, porque às vezes a gente acha que. A, tem coisas que não fecham uma coisa com a outra, mas fecham, sabe? Então a gente tem experiência. Então, agora, o Lab Criativo, por exemplo, até este momento, ele já atendeu mais de 800 empreendedores criativos de diferentes áreas. Desses, muito poucos são formalizados. Então, uma outra dificuldade de tu saber uh, onde estão essas pessoas, o que significa isso para a cidade. Porque o, o mapeamento ele é importante para a gente saber a força que tem, né? E o que se, isso significa em termos econômicos para a cidade. Porque ela é uma economia que ela tende a ser mais forte, né? Em, em momentos de crise, enfim. E a gente sabe que tem muita gente que se sustenta com o seu trabalho criativo. Então o Lab Criativo vem para isso, para atender essas necessidades, de capacitar, de organizar eventos, de juntar esses criativos, de fazer essas ligações, essas conexões, de buscar também o pessoal da tecnologia, porque não, o pessoal da inovação, porque a inovação também ela não é só a tecnológica, né? A gente precisa de inovação para estar melhor na cidade, para fazer uma cidade melhor para todo mundo, né? Então o, o Lab vem nesse sentido e, e eu eu acho que tem tem andado bem, digamos assim, recém-nasceu, né? Uhum. Mas isso já está bem. Então nós estamos, estamos hum, conseguindo furar a bolha furar a bolha. Porque quando tu fala de cultura, a, a gente, tu vai dizer, ah, são as mesmas pessoas. Não são as mesmas pessoas. A gente conseguiu furar uma bolha para além da que, dos artistas que já estavam integrados nos editais, nas políticas públicas, enfim, todo que a gente trabalha e que oferece de capacitações, o Lab consegue furar essa bolha e trazer outras pessoas que já faziam o seu trabalho criativo em diferentes pontos da cidade. Isso é importante, ou seja, não, não está só aqui no território e fazer com que essas pessoas possam enxergar aquele seu negócio, aquele seu empreendimento como um, como um futuro. Sim. E que, e, que, e que há um lugar também que dá um respaldo, né? E que há é um eu, lugar que dá um respaldo. Que eu acho que é isso, né? A, a importância, né? De dessa formação desse território, né? Sim. É, bom, pensando um pouco Santa Maria é, dentro desse contexto universitário, né? É, acaba que a cidade se transforma num local de passagem, né? Porque vem muitos estudantes para cá, fazem o seu percurso de graduação, por vezes pós-graduação, e, e vão para outros caminhos né. É, como é que a gente poderia pensar ou não sei se o comitê de vocês pensa também já, já trouxe para pauta esse assunto de como também reter esse público né? uh, que vem para Santa Maria se forma e poderia colaborar muito na construção da cidade? Eu, eu acredito que esse movimento ele já vai já naturalmente vai fazendo isso então as universidades, as instituições de ensino que estão, Uh, envolvidas no trabalho do distrito e outras que vão se envolvendo, já vão envolvendo os estudantes. E, e eu não sei se é importante a gente uh, falar nesse momento ah, do, do reter talentos ou fazer com que esses talentos possam desenvolver algo na cidade. Eu acho que é tudo que faz sentido para ti, tu dá continuidade. Então, acho que é nesse sentido que a gente tem que trabalhar de... Uh, e nós estamos trabalhando partindo de toda essa ideia da, das conexões, do que o LAB tem feito, é de conectar também o, a gente, o ensino, porque Santa Maria é uma cidade conhecida pela educação, pelo ensino superior, mas e o ensino básico? E essa galerinha aí que está no ensino médio, que também é criativa e que muito tem de inovação que tu encontra nas escolas, a gente também quer buscar por meio do LAB essas conexões. E aí fazer com que essas pessoas uh, trabalhem o seu pertencimento com a cidade, porque é isso que vai fazer com que essas pessoas fiquem aqui. Né? Porque, sim, Santa Maria recebe muita gente de fora, muita gente vai passar por aqui, ela vai continuar sendo a cidade universitária pessoas vão continuar passando por aqui, mas as pessoas que estão aqui, as pessoas que são daqui, né? os estudantes do ensino médio que possam chegar a um curso superior a um curso técnico e que são criativos e que muito da inovação se encontra nesse nesse meio, né? Nós também estamos pensando por meio do Lab nessas conexões, porque deito faz com que tu trabalho pertencimento Tu faz com que aquela pessoa entenda que aquilo ali faz parte dela, eu estou falando também com ela, porque eu preciso fazer aquela leitura de que aquilo ali uh, tem, faz sentido para mim. Quando faz sentido para mim, então é importante. Então, é, é esse, eu acho que, é o trabalho que a gente tem que fazer a partir do distrito para a cidade, a partir do lab criativo para a cidade. Sim. É, e como é que o setor cultural pode se beneficiar do distrito criativo? Poxa, de muitas formas, né? E, e, e esse trabalho a gente tem feito também de buscar o setor cultural, uh, as, os artistas, enfim, todo mundo que trabalha na cultura. Porque que é cultura? Cultura. E a gente teve um, uma, um grande lançamento do Lab Criativo com uma pessoa que ela é reconhecida no mundo, né? Para falar de distritos e economia criativa, que é a Ana Carla Fonseca. E ela sempre fala que cultura é o espírito do lugar, é né? aquilo que nos identifica. Então, as pessoas trabalham na cultura tanto dentro da arte, né? então, os artistas, enfim, quanto aquela, a, a outra parte da cultura, que é o patrimônio, que são as etnias, e que podem também se juntar, e tem um movimento já Nesse sentido, sabe, de juntar os artistas, de juntar essa cultura, de juntar essas etnias que formam esse essa cultura desse lugar. Esse caldeirão, né? Esse caldeirão. <laughs> é, quais outras ações que vocês estão realizando ou que vocês têm é, em perspectiva, assim, com o objetivo de fortalecer os atores locais para essa criação, e talvez não criação, mas fortalecimento nesse momento do, do, desse ecossistema de inovação? são essas várias pontas, sabe, de tu trazer a educação, de tu trazer a pesquisa, de tu trazer a inovação, porque nós estamos todos dentro da mesma cidade, buscando desenvolver ela para todos, não só para quem mora dentro do distrito. Então, acho que é nesse sentido que a gente tem trabalhado, buscando os diferentes públicos. Então, eu tenho que uh, integrar os artistas, os moradores desse lugar, porque é muito importante isso, né? Uh, as pessoas que fazem já parte daquele território ali, que moram, que empreendem, que, que trabalham ali ou que passam por ali. E, e fazer essas conexões buscar esses, o pessoal que trabalha com pesquisa, com tecnologia de que forma a gente pode desenvolver e melhorar a cidade. Eu acho que esse tem que ser o grande objetivo. Uma, uma cidade melhor para todos, um espaço melhor para todos. Quem é que são os atores? Do distrito, tu quer dizer? É... São as pessoas que moram nesse lugar, né? são as pessoas que empreendem nesse lugar, é, são todos aqueles que dependem e passam por esse lugar, mas também são aqueles que moram na, na cidade, porque se a gente está falando de um distrito criativo que tem uma história muito forte ligada à história da cidade todo mundo tem que se enxergar nele né Então eu não posso olhar só para quem para quem eu vejo no primeiro plano, mas sim para a cidade inteira. Então no último momento digamos que eu tenho que olhar para todas as pessoas que fazem parte dessa cidade mas eu não posso esquecer das pessoas que já residem nesse espaço, que são os moradores que estão ali que, que sabem uh, o que fala cada pedrinha da rua uhum. né o, como funciona aquele espaço, como, é, como é, a, é, a, é a vida naquele lugar ali. E daí as pessoas que empreendem, enfim, todos esses atores, as universidades, enfim. E que estão também dentro desse território, né? Nesse grande caldeirão mesmo. Esses são as pessoas importantes. E, e é importante pensar nos moradores, imagino, até para não criar um processo de que eles não se sintam partícipes e se sintam. Uh, é, né? com vontade de sair desse Exatamente. território, né? É, porque ele tem que, a, a, o espaço, ele precisa ser um, bom para todos. Primeiro, para quem mora ali. Então, quando, aí a gente vai falar de turismo, né? Ah, vai ficar um espaço legal para atrair turista. Primeiro, ele tem que ficar um espaço legal para quem mora ali, para quem trabalha ali. Né? E depois, isso vai ser natural se outras pessoas quiserem vir conhecer esse espaço. Pode ser as pessoas da própria cidade, que se sentem uh, atra atraídas para conhecer, e pode ser pessoas de fora. Isso tem que ser um processo. Para o ecossistema de inovação do Distrito Criativo funcionar, entre os ele elementos principais dessa engrenagem estão os produtores e público, né? Podemos pensar assim, talvez? Os empreendedores, eu diria, né? Os empreendedores desse espaço, uhum. as pessoas que moram nesse espaço. O, o poder público, né, que que tem que estar junto nesse espaço, uh, as universidades, como eu falei, porque tem universidades, as universidades estão neste espaço, né? Uhum. Então, por se tratar de uma cidade, é, eu entendo que é. E quais que são os desafios para tornar esse ecossistema duradouro? É o envolvimento das pessoas. É o envolvimento das pessoas. As pessoas têm que acreditar. E se envolver, elas têm que fazer parte, né? Aquilo ali tem que fazer sentido na vida delas. E aí isso vai ser natural, digamos. Elas de ser duradouro. Quando, quando todos fazem parte de, de, desse sistema desse ecossistema, desse território, isso naturaliza, né? Não podem ser, não pode ser uma coisa imposta. Pelo trabalho que vocês desenvolveram até aqui, o que, que você percebe? Tem funcionado? As pessoas se sentem participantes? Como é que, que avaliação que você faz? Eu, eu vejo assim que ainda a gente está num caminho inicial, né? É um processo que eu Acompanhando outras experiências, sempre se vai buscando a inovação para dar essa continuidade, ou seja, não pode ser uma coisa estanque, não pode ser uma coisa parada, e sempre tem que ter alguém para ir dando novos starts. Né? Então, tu tem que sempre ir inovando, sempre ir buscando uh, essa melhoria contínua né? para todos. E, e, e o desafio é diário, né? De envolver as pessoas e das pessoas entenderem que elas fazem parte e isso vai ser um processo. É, um levantamento feito pelo Observatório Nacional da Indústria aponta que até 2030 a economia criativa vai gerar um milhão de empregos no país. É, você acha, Rosi, que ter um projeto consolidado e constante nessa área uh, na cidade impacta e se impacta de que forma? Impacta. Na verdade, a economia criativa ela já tem bons olhos no mundo, né? por ser, como eu falei, é uma economia que ela não demanda de chaminé, né? ela não demanda de grandes investimentos e, e movimenta um formigueiro né? de pessoas. Então, por isso que é importante a gente entender que números são esses, né? De quantas pessoas eu estou falando? De quanto isso impacta na economia local? do quanto movimenta essa engrenagem? E, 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 eu, e eu sempre ouvi falar assim das cidades buscando qual é o seu, qual é o, a sua, a sua principal economia e tal. E Santa Maria sempre foi voltada para a questão da educação. Sempre foi um polo. Uh, além da educação, polo militar, enfim, do, de funcionários, do funcionalismo público, mas ela tem é muito forte a questão criativa que envolve a cultura, principalmente, né? Uh, uh, se a gente for começar a mapear o que acontece na cidade no final de semana, é muita coisa. Não é qualquer cidade que tem essa efervescência cultural e não é qualquer cidade que, que movimenta esse esse recurso que a gente não sabe qual é. Que é, o que movimenta isso na economia? Porque, quantas pessoas vivem da sua arte, quantas pessoas vivem do seu trabalho na economia criativa, é que a gente precisa também entender que, trabalho, que mercado é esse: que envolve também a publicidade, que envolve também a fotografia, que envolve também a arquitetura, que envolve também a pesquisa, que envolve também o ensino, porque são os criativos, né, dos, do, de cursos como. O desenho industrial, de curso, como as artes visuais, arquitetura, enfim. Se tu começar a pensar isso em Santa Maria, tu pensa, poxa, a gente tem um privilégio enorme, né? Sim. E já temos um, um caminho que simplesmente tu pegar e colocar no papel para poder enxergar, né? Porque às vezes a gente é um elefante amarrado numa cadeira, não sabe a força que tem. E conectar, né? E que conectar. Eu, é que eu acho que você falava. É, isso. conexão é uma palavra muito importante. Rose, muito obrigada por vir aqui compartilhar com a gente, né? Ficamos por aqui com o nosso bate-papo com a atual secretária de Cultura, Rose Carneiro, que também faz parte do Comitê de Economia Criativa do Distrito Criativo Centro-Gare. Esse projeto é realizado pela TV Ovo com financiamento da Lei de Incentivo à Cultura de Santa Maria, a LICSM, e tem o um incentivo cultural do Banco do Brasil, Escritório Central e agências Niederauer e Agro, e doação de parte do IPTU de diversas pessoas físicas que acreditam no nosso trabalho. Agradecemos a parceria do Empório Belga, que cedeu o espaço para a gravação do nosso programa. Seguimos com a ideia de distritar os diversos aspectos que abrangem o Distrito Criativo Centro Gare de Santa Maria. Esse é um dos cinco episódios sobre este território, fica o convite aí para você conferir todos.